Bom dia, boa tarde, boa noite. Como é que vocês estão? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Aí já tá o Toninho, ó. Olá, Toninho. Olá, meu povo. Bom dia, meu povo. Cuida, cuida, meu povo. Estamos aqui na roça aqui do seu Claudinho hoje, né, Cláudio? Isso. É isso aí. Conta aí pros nossos amigos o que a gente vai fazer hoje. A gente veio aqui pegar uma banda de uma vaca, um quarto de uma vaca, né? Isso. Vamos pegar aí pra nós levar, pra nós fazer um churrasco lá na cozinha dentro do mato, né, Cláudio? Isso mesmo, fazer uns assados lá, né? Isso, fazer um churrascão aí topado, meu povo. E aí nós vamos entrar aqui numa fazendinha aqui, numa terrinha aqui do amigo nosso, né? Isso. Do amigo da gente que o seu Claudinho abateu uma vaca aí, né? Foi sim. E aí tá aqui na fazenda aqui do amigo nosso, né? E aí nós vamos entrar aqui agora nessa fazenda aqui pra nós ajudar ele também, né? E aí vamos ver o movimento e vocês acompanham nós aí, tá, meu povo? E a estrada tá bem ruim, o telefone tá tremendo. Tá aqui de estrada, é costela de vaca na estrada, né? Isso. Muita poeira aqui no Goiásão, tudo seco, as imagens aí tudo... Tudo bem cego. Seco demais aqui, a terra rápida e seca, né? O pasto, é tudo sem pasto, né? É, mas tá bom demais, tá só o milho boiado, meu povo. Então vamos lá, estamos entrando aí na roça. É, vamos entrar, isso que é na porteirinha aqui amarela, aqui do... É. Ronaldo, né? Então chegamos. Estamos chegando aqui. E chegamos aqui, pessoal. Olha quem já tá aqui, ó. E aí, Abraão? É, vamos lá. E ele estava já segurando a vaca, Toninho? Segurando a vaca da vaca, ele está todo sujo. Sim. Olha o vaqueirão. Tem uma vaqueirinha aqui também. É. O pai já tá ali, ó. Bom dia, pessoal. Tudo bem, pessoal? Bom dia, pai. Bom dia. Melhor agora com a menininha aqui. Oi, Tintim, bom de volta. Bom dia, pai. Bença. Quer filmar lá? Bora lá? Bora. Pai, já começou na luta, foi cedo, pai. Pega ela aí, Tani. Vai ali no colo do papai, jovem. Então chegamos aqui, pessoal, onde o pai abateu a vaca. Então eles já estão cortando ali agora. Eu estou adiantando aqui, porque senão ia ficar muito tarde para nós. É. Mas nós estamos adiantando. Acabou de serrar agora. Ixi. Você chega mais cedo, um minutinho. E é alto, né, pai? É. Onde coloca, ó. É, estranho, só peço fazer assim, tá? Fazer no chão, fica uma carne. É. Hoje é bom que tudo lavadinho, arrumadinho. O cara aí é profissional. Lava é. Tudo, deixa tudo arrumadinho. Mostra até a mangueira. Só o ouro. Oi, boi. É, boi. É o boi. O boi é pra nós comer a carne, né? Tá bom? Você tava dormindo, boi? Tava? É, não tá bom. E agora já tá pai e Toninho aí, gente, ó. Lado da vaca. É isso aí, pessoal. Bom demais. Já tá vagando aqui pra nós estragar, daqui a pouco tá na brasa aí. Isso. A gordura. Gorda. Bem gorda, só né? Demais. E bem alto é também aqui, gente. É. Isso, beleza. Aqui onde eles colocam, ó. É, coloca aqui pra serrar. É isso aí. Thank you.
aí, meu povo. No motosserra é rapidão, hein, pai? Ah, essa máquina. Nunca tinha. Nós preferimos trazer aqui. Vim tocando essa bicha, nossa mãe. E ela voltou com essa vaca de volta. Ixi. E eu tô aqui cuidando aí, da estranha aí. É muito rápido, eu nunca tinha visto assim. É rapidinho. É. E aí tem tudo a ferramenta aí, deixa eu trazer. É, manter as ferramentas assim é mais fácil. É. Toninho tá ali, ó. Aqui. É que você achou, Toninho? É que a gente tá acostumado a gente abatia lá na Bahia, é tudo manual, né, Cláudia? É, tudo manual. É, a gente bota numa estaca lá diferente, né? Não tem o preparo que eles têm aqui já. Isso. Né? E é bem preparado, é bem não fácil, é? Né? É bem mais fácil para trabalhar também, né? Isso. É bem mais fácil. Para o menino que tem as mães aí é fácil, né? Para nós é mais difícil, mas para ele é. Todo dia tá batendo animal é. É mais fácil, mais prático, né? É tranquilo. Né? Igual o Abraão ali, ó. Tá aprendendo. Então, andando aí rapidinho ele vai aprender, né? É, pega as manhas, né? Pega as manhas rápido, né? Desde pequenininho, né? Isso. É isso aí. A outra aqui também. Né, Joab? Pessoal, e olha o que eu encontrei aqui, ó. Já tá chegando as jacas, ó. As jacas tão pequenas ainda, ó. Mas logo vai ter. E já tá, ó, tem bastante. E jaca é bom demais, viu? E agora, pessoal, vai começar a pesar, ó. Tá tirando aqui os quartos. Ali já tá a balança, ó. Vamos começar a pesar. Vamos ver. Quantos quilos vai dar? Tá ligado? Tá vendo? Tá. Vai arrastar no chão, não? Passa no outro. Vai, não. Esse gancho no outro lado. O da carne. Quantos quilos? 43. Tá puxando a corrente agora, pessoal, para tirar outro quarto ali, ó, pra nós pesar. Tá ali esperando. Tá pesando de novo. Peraí, que agora eu vou colocar o vinho. Peraí, deixa eu botar o outro lado. Parece que vai ficar por isso. Nossa, mano. Colocando na balança. Viu? Tá ligado a balança? Tá não. Vai. Esse aí vai ser mais pesado. Bonito, hein, Rô? Tá bonito, não tá, Joab? O rabo do boi, ó. Tá vendo o rabo dele, ó? A rabada, Joab. A rabadona aí, ó. Vendo? 42 quilos. Tá pesando outro. 41 certinho, ó. E o menino vai levando. E rapidinho terminou, né, pai? Foi, pessoal. Foi rápido. É isso aí, pessoal. Tá bom? Agora vamos lá pra pai e arrumar a carne, né? Vamos pra lá arrumar as carnes lá e... ver o que nós faz lá, né? Isso mesmo, vamos lá. Aí, ó, já chama aqui uma senhora aqui que assiste nosso canal, ó. Oi, já conheceu o Joab de longe, ó. Olá, bom dia. É a Luceni, pessoal. E gostamos muito de conhecê-la também. É a esposa do Ronaldo. Isso. Ronaldo é o comprador de boi da região aqui. Abate um gado aí também, só o milho desbuiado. É. Bom demais. Eu compro direto aqui na mão dele aqui. É bom, né, pai? É bom. Fica... gado, vendo gado, nós faz uma troca doida aí de gado aí, sempre faz negócio. Fica só ouro. Fica o cara bom. Fica muito feliz de saber, viu? Ela disse que não come a buchada que nós como, né? Não, disse que não gosta. Fica a buchada, né? Deixa pra lá, né? Não. Tá falando pra ela que nós come e gosta. Ele gosta, e é bom demais. Tradição nordestina, né? Isso. Pai de gosta, né? É muito bom. Isso aí. Ela é aqui do Cocalzinho, né? Isso. Mora aqui pertinho, né? Pertinho. Cocalzinho aqui, acho que é 35 quilômetros. Isso. 35. Cocalzinho de Goiás. Olha aí, pessoal. Já chegamos aqui no pai. Olha o menininho, ó. Olha o jeito. Tô tímido. Foi embora. Ficou bravo.
Ei, moço, vai mais eu, moço. Bora mais eu. Já cheguei aqui em Pai, aqui já tá a Luana. Olá, Luana. Olá, bom dia, pessoal. Tudo bem? Tudo jóia. Você já tá aí do lado das mudanças pra tratar, hein? Sim, tem bastante coisa aí pra fazer hoje. Nossa. Aqui já tá os fígado. Bofe. A buchada. O pai já tá descendo aí, ó. Pai tá vindo. Pessoal. Mãe, bom dia, bom mãe. Dia, pessoal. Só na correria. Só. Luana gravando aí também, pessoal, pro canal aí Cláudio Novo e Dana Roça. Vou deixar o link aqui embaixo do vídeo. Quem de vocês que não conhece, convido vocês para ir lá conhecer também. Uma rodando aí. Ixi. Só o ouro. Tá. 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 Pai veio trazendo o quarto lá de cima, gente. Agora tá amarrando aí, ó. Aê, ficou uma altura boa. Ficou bom de trabalhar nessa altura, né? Aê, pessoal. Pai já tá aí agora, pessoal, desmontando aí, ó, o quarto da vaca, né? Tá tirando as carnes aí, os pedaços. É, a gente. Vaca, né? Isso. Essa rabada aí, ó. É. Essa rabada tá. Dá pra Maria comer. É, olha aí, Maria, ó. Olha o seu presente aí, Maria, ó. Rabada, você vai ter rabada. O pai já tá cortando aí, vai fazer umas carnes de sol também, né, pai? Vamos. Isso é a parte da costela? É, isso aí pega aquela alçadinha que eles falam. Mas nas costas aí só é o contrafilé. Aqui atrás, né? É, isso aqui tudo é contrafilé, ó. Tá vendo? Uhum. E olha como tá bonito. Só contrafilé aqui dá uns 10 quilos. Essa carne aqui, ó. Só o ouro aí, pai, pra churrasco? Só o ouro. Olha, gordinha. Vai começar a desmontar aí agora? É isso aí, Claudinha. Vamos começar a desmontar as carnes agora, né? E esse quarto aqui é pro você, né? Isso. Pois é, pessoal. É isso aí. Então vamos desmontar, se tiver tudo desmontadinho a gente mostra. É. E é bom que o pai tem as práticas todinhas, né? Só que sabe mexer com esse trem que é bom, né? Isso, bem rápido. Tem as manhas de mexer, né? Sabe onde é que tá as carboas, onde é que tá as mais primeiras, segundas, né? Isso. É bom que sabe dividir tudo, né? As próprias carnes sim, né? A gente trabalhar, ó. Elas têm os... As divisórias, pai? As divisórias, ó. Tá vendo? Aham. Uhum. Só ouro. E o colchão mole, gente, ó. Tá vendo o colchão mole aí, ó? A peça de colchão mole. Isso, a peça de colchão mole. E aqui tá o... Contrafilé. Contrafilé, entendeu? Eu sou profissional nessa área aí, viu? O pai lá olhando, ó. Não é, pai? É? Lagarto, dona Maria, o que você gosta de fazer lá pra nós? É, recheado, cozinha e frita, né? Fazer, como é o nome daquelas carnes que ela faz lá? Assada lá. O lagarto recheado, né? É. Olha como tá bonito. Bonito. Só meio desbuiado. Só meio desbuiado, ó. Quem gosta disso aqui também é a dona Nazinha, ó. É, ela gosta dona de fazer Nazinha, também. Compra direto isso aqui, ó. Isso. A peça completa, olha como tá bonito. Isso aqui nós vamos deixar até completo assim pra fazer, né, Tony? É. Fazer também recheado. E hoje, pessoal, tá uma correria aqui só. A Luana já tá aí, ó. Preparando o almoço. Eu tô aqui cortando uma carne, que parece que é uma carne batidinha. Corto que é bem pequenininha. E mãe tá lá pro chiqueiro, ó, tá dando água pros porcos. Pai e Toninho desmontando as carnes. E estamos dando continuidade aqui, vou mostrando pra vocês. Esse aqui é o colchão duro. Agora é o colchão duro. Isso, colchão duro, ó, que manta bonito, ó, isso, como tá gordo, hein? Metendo na churrasqueira, hein? Que bom demais, hein? Fica só o colchão duro, hein? Tá bom, hein? Olha aí, pessoal, o nosso quarto da vaca. É, pai tá terminando de desossar tudinho agora, ó, aqui já tá o contrafilé. Só carne boa, tá tirando mais ali. E rendeu que só, hein, pai? Rendeu que só. Na hora que tiver tudo pronto aí, cortadinho. Só o ouro. Tô finalizando aqui o contrafilé. Que é o lombo da vaca. Isso. Só o ouro. E agora, pessoal, ó, pai já tá desmontando aí pra fazer as carnes de sol, ó. Já tem um prato de sal. É isso aí, pessoal. Carninha de sal é tudo de bom, não é, pai? Bom demais. É bom com tudo, gente. É... Eu não sei se vocês gostam dela mais fina, mais grossa. Qualquer jeito.
Agora, pessoal, já cortei uma carne aqui, ó. Fiz bem picadinha pra poder fazer cozida. Eu já temperei aí, ó. E olha como é que tá bonito. Eu já dei uma leve fritada aí. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho, só um pinguinho de água. Porque já o tanto de água já juntou, tá vendo? Pra cozinhar, fazer um caldo aí. Arroz já tá pronto, feijão tá pronto. Só o ouro, olha. E agora, pessoal, a mãe tá aí fazendo uma coisa bem difícil, né, mãe? Todo mundo não gosta de fazer isso, não. Gosta não, tá até na buchada. Não é a buchada, gente. É virando aqui a frita, ó, pessoal. Mãe, vira com a varinha, né, mãe? Essa varinha aqui, gente, ó. Como mãe faz? Mostra aí pro pessoal pra ele ver. Coloca. E vai virando pra poder ficar bem limpinha, não é? Isso, você lava de um lado, né? Isso, aí fica assim, do outro. Agora eu vou pegar outra vazia ali pra ir colocando dentro. As limpas, né? Aí, gente, ó. Coloquei a água vindo. Tá o bucho ali também. A parte mais difícil é o bucho, né, mãe? Agora isso aqui, depois que tá assim, ó. Você coloca na água quente. Aí você rapa isso aqui, ó. Solta tudo na água quente. Isso aqui na água quente, né? E fica durinha. Aí fica bom, né? Isso. E o tachão já tá ali no fogo a lenha. Agora fica bom. Mas vai colocar lá. E os cocá tá tudo aí, gente, ó. É uma cantoria essa hora. Ó o tachão aí, pessoal, ó. De água quente já. Do fogão além, ó. As carnes só tomando um salzinho agora, gente, ó. Pegando um salzinho pra ir um óleozinho, pra não assentar nada. Isso. E é o sol, né? Bom demais. Carninha de sol é só ouro. É isso aí, pessoal. Pessoal, e olha esse tacho de tripa aqui, ó. Ele tá colocando aí pra ele ficar mais durinho, consistente, né? Pra poder facilitar a limpeza. Que é mais limpeza que a gente dá aqui nele. E isso aqui, de sol, bem sequinho, com cuscuz de milho. Gente, é bom demais, viu? Então tá aí, ó. Pra cima? Do jeito que você quiser. O corte pra cima é melhor, viu? Ah, o corte pra cima. É. Tony já tá estendendo um varal de carne de sal aí, hein, Tony? É isso aí, meu povo. Tô fazendo um varal de carne aqui, ó. Aqui no Goiás, no lugar de nós fazer um varal de roupa, nós fazemos varal de carne de sal, viu? É, cara. Aqui nós é assim, meu povo. Sabor, hein? Não, tá ainda meio... Por favor. Isso. E aqui nós vamos estendendo aqui, a pouco nós temos carne de sal aí pra... meio com farinha, né, cara? Isso. Cuscuz, é, mandioca. Cuscuz, farinha, mandioca, né? Aí é só o milho de boiado, né? É isso aí. E o vaqueirinho tá aí também, aprendendo, fazer os movimentos, que daqui um dia é ele que tá arrumando isso tudo, né? É, daqui um dia o vaqueirinho aí tá arrumando tudo, né? Porque ele vê o pai dele fazendo esse movimento, aí aprende, né, Cláudio? É. De novinho assim, rapidinho, né? É igual o rapaz lá que tava batendo lá, né? Isso. Você vê que era um jovenzinho novo e... Aprendeu com o pai, né? Aprendeu com o pai rapidinho, sabe tudo, né? E aí, pessoal, ó. É. Prontinho, né, Toninho? Prontinho. Toninho, estendeu o varal aí de carne de sol. Aí. Mas começou a tirar as tripas agora, ó, do fogo, e tá pegando fogo, viu? Esquentou, viu? Esquentou, Toninho? Mãe. Mas tá bem durinha, um pouco enrapado pra esfriar, que nós passar a faca dela. A mãe vai fazer elas de sol? É, de sol. Aí vão rapar esse bucho aí, ó, que é o mais difícil. É, o mais difícil é o bucho, gente. É o bucho, o livro, né, mãe, que fala? É, mas eu nem trato o livro, né? O livro não, né? É o bucho, né? E ó, quem tá ajudando mãe aí, gente? Luana, ó. O Luana não tá aqui, quem me ajuda é Abraão. Abraão? Abraão é que segura o bucho pra rapar, né? Depois Abraão ficou livre. E as férias, Luana, tá aproveitando? Tá aproveitando bastante, né, pessoal? Passa muito rápido. Ela tá quase retornando de novo, hein, Luana? Quase retornando de novo, pessoal. Pra mais 6 meses aí antes das férias. É, desse jeito. Pessoal, terminei de preparar aqui a carne. Ficou uma carne muito saborosa. Tá bem quentinha, bem temperada, ó. Agora a gente vai arrumar aqui pra almoçar. O almoço ficou pronto, a carne cozida, arroz, mandioca, ó, um feijãozinho temperado. E agora, pessoal, a mãe já tá aí no bucho. Não é isso, mãe, Luana? A parte mais difícil é o bucho, mas não tem nada sem estar com dificuldade, né? É verdade, mãe, tudo é difícil, né? É, mas aqui... Eu não acho, sabe, não? É bom, né? É, só é difícil, mas é terapia, tá? E também lembro do resultado. Quando tiver prontinho, é bom demais. Pois
Tem uns que é bem facinho para rapar, tem uns que é mais difícil. Mais difícil. É. Esse daqui que é cheio de capinha, uhum. É mais difícil, só a capinha de mel. Mais capinha, né? É. Mas tem uns que é lisinho, é bom. É bem mais rápido. É. E as tripas tá aqui, pessoal, ó. Igual vocês viram, colocou lá no fogo. Aí rapou, já tá tudo bem limpinho. Agora é só temperar e colocar no sol pra secar. Aí, pessoal, uma pausa, ó. Os homens deram uma pausa aí agora das carnes. Tá aí reforçando o estômago, não é isso? Tá almoçando. Mexendo o couro. Vamos abastecendo aqui agora. Tem que abastecer, né? Tem que abastecer, fica forte. Abastecer, é verdade. Do almoço. E agora, pessoal, depois do almoço, tudo prontinho. Agora a gente vai aqui cortar, né, as carnes e fazer as porções. As porçãozinhas, que é o que a gente faz todos os dias. Eu vou mostrando aqui pra vocês. E agora, pessoal, já tá quase tudo pronto. Ó, a gente já ensacou assim nos pedaços. Coloquei os nomes. Quando eu chegar lá em casa, eu vou colocar no canetão por fora do pacote, pra a gente saber quando congelar, ó. Mas tá tudinho, ó. Feita as porçãozinhas, qual carne é. Tudo pronto, ó. Abraão aí, ó. Já tá encaixando aí. Aqui o lagarto. É, o lagarto. Dentro da caixa. Pai ainda continua cortando aqui, ó. Nós estamos cortando aqui as costelas. Né, pai? É isso aí, pessoal. Estamos finalizando aqui. A Cláudia quer voltar para a cidade. Trabalhar, isso, né, cara? Né? Vamos lá. Nós estamos aqui. Continuando aqui na luta, né, pai? Continua aqui na luta. Aqui. E nós estamos aqui quase terminando, gente. E muitas horas depois, pessoal, mãe ainda tá limpando esse bucho, né, mãe? Agora tô só retalhando pra poupar, velho. Gente, mas dá trabalho demais. De quando eu cheguei aqui de manhã, mãe tá até agora, Marluana. Agora vou retalhar ele aqui, ó, passar sal e pôr no sol. É. Fazer as tripinhas de sol. Muito trabalho. É difícil, né? Tá bom, viu? Com cuscuz de milho. É só ouro. É só milho de boiado, viu? Os meninos tá aí brincando. Pai, agora tá arrumando a carne dele ali, ó. Já terminei de arrumar a nossa. Já cansou, pai? Tô cansado, mas até mais tarde eu finalizo aí. Vai aí descansar, né? É, vou dar uma descansadinha. Agora tem os couro dos pés pra tirar as unhas. Vou aproveitar o fogo ali, cortar o figo, fazer bife, tá? E assim por diante. Muito serviço aí, pessoal. É, mas quando termina é gratificante, né? Só alegria, só... descansar. Agradecer a Deus aí pelo dia. Mãe, é verdade. Né? É isso mesmo. E nós também só agradecer pela trabalheira de pai aí, pela ajuda de pai. É. Cortando tudo, né, Toninho? É. Fala, essa carne é isso, faz os bichos, já corta tudo. Tem trabalho, né, cara? É, dá tudo muito trabalho. Né? Mas é bom, né, igual eu falou, né? É bom quando tem trabalho para ir trabalhar. É verdade. Se Deus está nos abençoando, você pode abater um animal e poder... ter fatura na roça, né? Na sua geladeira, na sua panela. Isso. Toda honra e toda glória para nosso Deus, né? É verdade. Tem muitas pessoas que não tem essa oportunidade que nós temos, né? Tem muita gente nessa hora que não está tendo isso, né? Mas graças a Deus, Deus está dando graça para nós. Para nós, quando estiver aqui na terra, estamos tendo um alimento, né, Nor? É isso aí. Né? É verdade. Então, é muito bom, é muita bênção, muita vitória, graças a Deus. E aqui já aproveitamos e fechamos esse vídeo, não é isso, Toninho? É isso aí, meu povo. Nosso muito obrigado, que Deus abençoe vocês, tá? Bom dia, muito bom aqui estar com o Claudenor, com a irmã Lúcia, a Luana, os meninos, né? Isso. Muito bom, nós queremos agradecer a vocês sempre estar conosco aí, inscrevendo no nosso canal, dando essa força aí pra nós. Deixando o joinha federal, né, Lu? É isso aí. E lembrando também pra vocês assistirem Claudenor Vida na Roça, né? Isso. Vai lá também dessa força, você assistindo nós, assistindo ele, assiste nós também, né? É verdade. Família só, beleza? Então até o próximo vídeo, tchau, tchau, meu povo! Tchau! Tchau, tchau, pessoal. Fica todos com Deus. Deus abençoe o lado de vocês, o trabalho. E sua família. Fui.